Toma, a responsabilidade é sua, cara. Oba! Bora, Noto, vem comigo. Vai lá que eu vou acelerar um pouco. Eita, tem que botar gasolina, né? Senão vai acabar, a gente vai ficar sem, eu esqueci. É? Fica aí dando passeio, eu vou abastecê-la. Bom dia, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Meu nome é Avelino e hoje a gente veio aqui comprar um carvão, porque hoje a gente vai fazer um churrasco. Na verdade, a gente veio comprar um botijão de gás. Olha o homem lá. Só que a gente ia precisar comprar o botijão de gás vazio. E o botijão de gás vazio era 250 mais o gás que vem dentro, que era 114. Aí ia ficar muito caro, não ia compensar. A gente preferiu comprar o carvão pra fazer o churrasco. Muito melhor. Pagar 300 conto no botijão não vale a pena, não. Olha aqui. A gente não trouxe outro botijão vazio, né? Porque vai comprar um outro pra colocar só na churrasqueira. Botijão vazio, 250. O gás, 114. Aí não compensou. A gente vai pegar o carvão mesmo. Melhor. É, eu vou ter que acelerar muito, porque o Noah tá de... Vixe, pode pisar. Pisar muito. Acabar com a gasolina toda. Vai ser a primeira vez que eu vou abastecer o carro. Eu nem sei quanto é que dá. Só gasolina? É, só gasolina. 60 litros. Vai dar uma grana. Vai. Eu chuto... Vamos fazer uma aposta aqui. 480. Eita, poxa. Eu chutei alto. Tô alto, velho. Dá 425. 425? Aí, rapaziada, a bichona, coisa mais linda do mundo. Vamos ver quanto é que deu. Terminou de abastecer, deu 436. Olha, ele acertou, velho. Deu 56 litros, R$436. Eu achei que fosse mais caro. Passei mais perto. Você ganhou. Droga. Agora tá em suas mãos. Conta comigo. Não, eu sou bom motorista. Eu nunca vi você acelerando muito. Não? Não. No meu carro só. Ah, mas o seu estragou, né? Você acelerou tanto. Verdade. Tô zo... Vamos, Noah, bora. Botando esse valor, tu roda quantos dias, assim? Umas semanas. Ah, no outro carro? Era umas 2 semanas. Pra gastar tipo uns R$1.000 de gasolina por mês. Autonomia, 821 quilômetros. Eita, poxa! Eu não sei se é verdade. Muito, velho. Se for fazer o cálculo, vai dar quanto? Foi 56 litros. Dividido por... Deixa... Vai fazer depois. Depois. Daqui a pouco a gente vai botar o bicho pra dar uma roncadinha. Quer que abra já? Ah! Não, parece que tá rotando. É desse jeito mesmo. Pode pôr. Ó. Já mudou o barulho. Mudou. Ah, poxa, um tratorzão. Ó, lasqueira. Vou pegar uma retinha aqui, não vai fazer um teste. Já decido ali. O bicho é gostoso de dirigir. A direção dele é bem mais levinha. Muito boa. Nota 2. Agora. Mamãe. Sério? Pode pisar. Agora vai. Ele anda muito pra mim. Ele é forte, velho. Já caiu pra 794 km. De 820. Só não pisada. Gastou, tipo, 20 km em 100 metros. Mas é, tipo assim, se você andar na manha, você consegue fazer uns 10, de boa. 10 km por litro. Agora, se você pisar, vai pra 6. Mas não dá, com esse barulho dá vontade de acelerar. Tem como. Ué, tu tá comendo cereal? Não vai comer mais churrasco? Desistiu? Não. Você tá com muita fome, né? Só uma colheradinha. Diferente, você não botou leite, você botou todinho. Ficou bom, né? Ficou bom. A combinação ficou da hora. O que vocês já estão aprontando? Feijão já. Bacon. Vamos ver o que a gente tem de carne aqui. Não sei o que é isso. Picanha suína, nunca comi. Linguiça toscana, essa é a minha preferida. A apimentada eu não posso, por causa da minha língua, que a minha língua é cortada. É muito feia. Olha a minha língua, pra quem nunca viu. Bonita demais. Agora tem que ser bonita não, pô. Mas toda vez que eu mostro, o povo pergunta, e na hora de beijar é diferente? A Brenda disse que é normal. É? É. Já beijar alguém assim? Também? Não. Não. Não é normal, gente. Não se preocupe. Língua é tudo língua. Isso aqui eu nunca vi, panceta suína. E aqui o principal, a picanha. Ela vai temperar de dois jeitos, né? Aquele salzinho que você falou. É, o sal de parrilha. Trouxe? Aqui. Trouxe. Em casa tem, pô. Ih. Comprou à toa. Eu perguntei pra ele assim, você tem sal de parrilha lá? É muito bom pra temperar ele. Nunca vi. O tamanho. E tem. Brenda vai testar as habilidades dela de futura mamãe e vai trocar a fralda do Noah. Eu também não.
Será que ele vai deixar? Sei. Esse é meu. Se ele deixar, fica tranquilo. Se ele não deixar, ele não fica, não. A Brenda vai trocar o Noah. Onde é que estão as coisas? Olha, boa. Já vai treinar, já. É. E ela falou que sabe, eu não confio, não. Por quê? Ela sabe a teoria. Só no papel. É porque a última vez que eu troquei alguém já faz muito tempo. Minhas irmãs já estão o quê? Com 17 anos. Nossa, 15 anos, senhora. Então. Faz muito tempo. Na época nem era essas fraldas de hoje. Já mudou tudo. Era só o pano. Trocava, tinha que lavar. Vai lá, meu filho. Descomporta, viu? Onde está as coisas, tá? Fralda e pomada. Nessa fralda e pomada, beleza. Primeira etapa, segunda etapa, terceira etapa. E aí os lenços que vão sujar, né, você pode jogar aqui. Vamos não trocar a fralda? Peraí. Tá bom. Boa sorte, meu filho. Boa sorte pro Nuno, nem pra Brenda. Esse cocô que você vai encarar agora, não é o que você vai encarar no começo. Esse aí é o depois que começa a comer de tudo. Aí fica bravo, o negócio fica complicado. Os primeiros é tranquilo, velho. É? Nem tem cheiro. Esse que é mais fedido. Esses aí é os bravos. A gente tentou fazer sozinho, eu e a Brenda aqui, só que não deu. Ele tava chorando um pouquinho. E aí o Lucas tem que vir ajudar nós aqui. Comigo ele tá chorando, hein? Tá doendo, meu amor. Mas a Brenda tá conseguindo, né, Moritz? Tá. Tá indo bem. Ela já tem a mãe, ela já sabe o que fazer. Eu ia ficar perdido. Segurou a perna. Quem não sabe, não segura a perna, aí o menino fica... E aí suja tudo. Eu tinha imaginado limpar o bumbum. Bom. Missão fracassada. É, fracassada. Mas é porque ele tava nervoso. Se ele tivesse de boa, acho que ela ia conseguir. Tá vendo? Ele tá nervoso comigo. Porque quando ele estressa... Aí não tem como. Não, espera ele acalmar. Então depois, quando ele tiver calmo, outro dia a gente tenta de novo. Tenta de novo. Mas eu acho que você foi bem, eu acho. De 1 a 10 eu dou uns 9. Nossa, isso tudo aí. É, só não dou 10 porque você não terminou, né? Não, ainda vou ter a prova contra. Oi. Oi, Jesus. Brenda fez o vinagrete. Sim. Bonito, ficou bonito. Tá faltando a cebola. Enquanto isso, eu peguei e fiz uns espetinhos de legumes. Bonito também. Que eu aprendi no churrasco americano que a gente fez e eu gostei muito. Só que eu não botei nenhum tempero. A Brenda deu a ideia de a gente jogar azeite pra ver como é que fica. Enquanto isso, a churrasqueira já foi acesa. O carvão já tá ligado, eu acho. Olha aqui. Tá ligado já. Nossa, tá bem quente já. Olha, tá muito quente. É tão bonitinho, velho. Olha o foguinho assim, ó. É legal. Para. Pera só um pouquinho, que eu vou ter que dividir esse vídeo em duas partes. A continuação do churrasco vai sair amanhã, que é o churrasco que eu vou conhecer um novo tempero que eu nunca vi. Eu geralmente eu faço churrasco só com sal de parrilha e com pimenta do reino. O Lira disse que tem um tempero que ele faz que é diferente, usa shoyu, mostarda, e que fica muito bom. Eu nunca comi, então vou experimentar e eu tô com expectativa muito grande. Então já clica no like, se inscreve no canal pra você receber a notificação do vídeo de amanhã e não perder esse vídeo do churrasco. Vocês viram, né? Ele acelerando meu carro. Tipo assim, é um carro muito forte. Muito forte. Pra mim. E eu fiquei muito feliz, velho. Então, tipo assim, eu mostrei pra ele. Ele quis dirigir o carro pra ver como é que era, pra testar. Ele gostou muito da dirigibilidade. Falei certo. Dirigibilidade. E também deu um monte de acelerada lá pra testar o carro. E realmente ele empurra pra trás assim. Ele é turbo, então o carro turbo é desse jeito mesmo. Um bagulho é bom de verdade. E esse carro eu tô feliz, hein? Nossa senhora, tô botando todo mundo pra dirigir. Quem quiser dirigir e me parar na rua, eu vou deixar dirigir. Não todo mundo, né? Mas enfim, eu vou ficando por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Clica no like, se inscreve no canal. Eu te vejo amanhã no próximo vídeo, às 17 horas. Muito obrigado, valeu, até a próxima. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles.